Pensamentos que cruzam o tempo. Será verdade ou apenas coincidência? Quando encontro com ela, sei que nada é toa. Eu sinto a solenia, seu sorriso me diz. Ela gosta de ver o girassol morrer. Ela gosta de abraços e conversa por horas. Ela gosta de ver o som aparecer. Ouça o que dizem sobre beijos que param o tempo. São momentos que mostram nossos sentimentos. Quando falo com ela, o tempo dispara. Fico contente, gosto desses momentos. E conversa por horas. Ela gosta de ver o sol aparecer. Ela gosta de flores e caminha nos campos. Ela gosta de ver o girassol mover. Ela gosta de abraços e conversa por horas. Ela gosta de ver o sol gosta de aplausos, vamos lá! As luminas,